Jane? Crianças, podem pegar a pipoca. Eu vou contar a história do... Isso é nojento. Não é tão durão sem os seus brinquedos, né? Foram usadas para batalha. Mas agora são ferramentas para... De olhar, sim. Mas isso não é ruim. Não? Quando você é feio e amam você, sabe que te amam pelo que é. Pessoas bonitas nunca sabem em quem confiar. Então... Você não é como os outros.